Minha gente, eu não tô acreditando que eu vou ver a Carminha de novo. Olha só, Avenida Brasil em versão Novelei. Ah, não, é demais. Gente, segunda-feira vocês não podem perder. Às 20 horas pelo canal do YouTube da TV Globo. Ó, Avenida Brasil no Novelei. Eu vou falando de oi, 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 Avenida Brasil. Vai ter gente da escalação original. Já ouviu falar dessa novela? Nunca. Já ouviu falar então de Carminha? Os caras tacaram um saco preto na minha cabeça e me largaram aqui. Chega em casa, droga a Nina, bota numa cova, bota na cara dela e é emoção e é loucura.